Vou analisar essa questão da prorrogação de prazo das emendas e, obviamente, dia 28 nós teremos o resultado de quem será o presidente, né, será um ou outro, nós estamos no segundo turno. Eu já fui contactado, inclusive, por ambas as partes, e em caso de eleição, se eu aceitava discutir a questão do orçamento, que é o orçamento deste ano, do ano que vem, é feito pelo Congresso que ainda existe esse ano. Então, é natural que eu abra esse espaço para fazer essa discussão.